I'll share this love I find with every. Let it go. Can't hold it back anymore. Let it go. Let it go. Turn away and slam the door. Let it go. Hello, guys. Tudo bem? Na nossa página 44 da nossa apostila, ele vai fazer uma perguntinha assim. Is it summer in Brazil? Ele vai perguntar se é verão no Brasil, ok? Ele vai falar sobre as férias de verão lá nos Estados Unidos, que é uma curiosidade muito importante pra gente, sobre a cultura deles lá. Alguém já assistiu aquele desenho chamado Phineas e Ferb? Ele fala que são 3 meses de férias lá nos Estados Unidos. Eles tentam aproveitar o máximo de calor possível lá, né? Porque lá faz muito frio, lá neva, né? Então eles têm que aproveitar o máximo de calor possível. Aqui no Brasil, não. Em julho, que é as nossas férias de verão, que no caso é nossas férias de inverno, é só um mês que a gente fica em casa e é o maior frio, não é mesmo? Não dá nem pra gente ir pra praia direito. Quando a gente vai pra praia, tá meio friozinho, a água tá gelada, né? A gente nem consegue entrar no mar. Mas as nossas férias de verão é em janeiro e dezembro, que é o Natal deles lá. Pode ver que todos os filmes de Natal deles tá nevando ou algo do tipo. E aqui pra gente tá super calor, né? Uma coisa muito comum que eles fazem nas férias de verão deles é ir para acampamentos. Quem nunca assistiu um filme americano que as crianças vão para acampamentos muito legais, né? Pessoal, na nossa apostila, vocês vão ter que desenhar USA and Brazil, ok? Então, vocês vão ter que fazer um desenho do verão lá nos Estados Unidos e um desenho do inverno aqui no Brasil. Não é tão difícil, né? Pena que aqui no Brasil não tem snow, não tem neve pra gente ver, certo? Super facinho essa homework e super legal essa curiosidade da nossa aula online, certo? Vejo vocês na próxima videoaula, ok? So, bye and kisses!